Agora o grupo vai se apresentar. Pode começar. Agora esse grupo vai se apresentar. Pode começar.
A plateia em silêncio, por favor. No grupo. Não, Cris, eu vou até filmar. Porque eu tenho a prova de que ele estava falando. Pode começar. E a plateia, silêncio, por favor. Raul Almeida. Thank you.
Pode começar, meninas. Começar.